Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 8, versículos 19 a 21. Naquele tempo, a mãe e os irmãos de Jesus aproximaram-se e não podia chegar perto dele por causa da multidão. Então anunciaram a Jesus: tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem te ver. Jesus respondeu: minha mãe e meus irmãos são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põe em prática. Querido irmão, querida irmã, parentesco com Jesus vem da escuta da palavra de Deus e da prática de tal palavra. Quem é a figura mais significativa na escuta e na vivência da palavra? A Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja, estrela da evangelização, serva da palavra, Maria da escuta, Maria amparo da fé, Maria da vivência do Evangelho. Esta é a grande figura que, mais do que qualquer outra pessoa na história, ouviu e praticou a palavra de Deus e encontrou o olhar benevolente do Eterno, que se voltou para ela e a fez mãe do Verbo encarnado. Palavras do Evangelho que ouvimos agora são o maior elogio à Virgem Santíssima, quem ouve a palavra de Deus e a põe em prática. Esta é a Virgem Maria. Palavra de vida eterna.